foi aqui também. Olhos abertos. Tudo bem? Tudo. Pode sentar todo mundo aqui? Senta, senta, deixa ele. O que aconteceu? Pode sentar, pode sentar. O que aconteceu? Deu vontade de dançar. É, dá uma olhadinha ali, ó. Show de hipnose cômica. Não é show de dança. Tá, desculpa. É que deu uma atrapalhada aí, pessoal. Não, desculpa. É, não deu pra controlar. Tá. Obrigado, só sentar aí. É que a primeira vez atrapalhou, tá? Só. Tudo bem. A gente já faz esse show várias vezes, né, Edu? Então aí é isso que é complicado. Então, aí a gente começa a falar e as pessoas começam a ficar com vontade de dançar. Aí é complicado, né? É complicado. Olhos abertos. Senta, pode sentar. Você veio com quem aqui? Qual é o seu nome? Laércio. Você veio com quem? Com a Camila ali, ó. Com a Camila? Vem cá, então. Fica de castigo aqui. É, porque atrapalhou duas vezes o show. Não, atrapalhou. Não, atrapalhou, desce. Show de hipnose, não é show de dança. Então, eu falei pra você na primeira vez. Vem cá. É normal, gente. A gente fica, tá fazendo show, o pessoal quer dançar, mas felizmente atrapalha um pouco. Só continuar aqui. É... Tudo bem? Tudo. Oi? Tudo. Qual que é o seu nome? Murilinho. Você veio com quem aqui? Com a minha família ali. Ah, a família mesmo. Manda um beijo pra sua família, quando é sozinho. Beijo, beijo, galera. Oi, dois. Bonitinho, né? Você costuma falar assim sempre, normal? Sim. Normal, né? Uhum. Bem-vindo, tá? Obrigado. Obrigado. Tudo bem? Seu nome? Elaine. Como? Elaine. Você veio com quem aqui? Não é a mesma família, não. Com ele. Ah, manda um beijinho, assim. É seu namorado? Seu noivo? Marido? Marido. Marido, manda um assim. Um... Bem-vinda, viu? Tudo bem, né? Bem. É Gabriel, né? É uma sensação gostosa, né? É o show de hipnose, né? O perfume? Não, o show assim em si é gostoso, né? É gostoso. Pode trocar de volta. Vamos lá, vem cá. Olá, olá. Não é possível, velho. Onde você estava sentado? Volta lá. Vai lá. Vai lá, velho. Senta aí, você vai sentar vocês. Ei. Peraí. Três vezes, né? Atrapalhou. Show de hipnose, né? Show... Não, pode ir lá. Que atrapalhou de novo o show. E aí, gostaram? Não esqueça de dar o like aqui embaixo, inscrever-se em nosso canal e assistir ao próximo vídeo. 3, 2, 1, turmam!